Olá, tudo bem com você? Eu espero que sim. Sou Edilton Barbosa e hoje convido você a refletir nas palavras encontradas no Devocional Jovem. E convido você também a compartilhar essa poderosa mensagem com amigos e familiares. O título de hoje é Dinheiro e o verso está em Provérbios 3:9, que diz: Honre o Senhor com todos os seus recursos e com os primeiros frutos de todas as suas plantações. Em essência, dinheiro não é bom ou mal, é apenas um instrumento que pode ser usado para destruir ou para abençoar. Ter recursos é um privilégio. Por isso, o conselho bíblico é para honrar a Deus com o que possuímos. Atribuem a John Wesley uma frase que poderia muito bem resumir a relação do cristão com o dinheiro. Ganhe tudo o que puder, economize tudo o que puder, doe tudo o que puder. Vamos refletir um pouco nessas três declarações. Ganhe tudo o que puder. Isso não significa necessariamente ganhar o que o outro ganha ou ter o que o outro tem. Significa fazer o melhor possível diante das oportunidades. É o oposto de mediocridade. É sempre visualizar a próxima fronteira e tornar o crescimento uma rotina. Afinal, você está se poupando para quanto? Se pode ser um profissional melhor, por que não agora? Se pode desenvolver uma nova habilidade, por que não agora? Se pode oferecer mais um produto, dar mais de si em uma aula, atender mais um cliente, por que não agora? Ganhe tudo o que puder, mas não permita que o dinheiro se torne seu Deus. Economize tudo o que puder. Isso não significa sacrificar o essencial para a sobrevivência da sua família, nem se tornar mesquinho ou avarento. É entender o real significado da riqueza, pois rico não é quem possui mais, é quem precisa de menos. É não gastar antes de ganhar, nem gastar tudo o que ganhar. É desenvolver modéstia e simplicidade. É não permitir que as coisas que você tem ou deixa de ter definam sua identidade, sua felicidade e sua fidelidade. Doe tudo o que puder. É aprender que as bênçãos concedidas por Deus não foram dadas para satisfazer seus caprichos ou suas exigências, mas são uma oportunidade para abençoar as pessoas ao seu redor. Nas mãos de um filho de Deus, os recursos financeiros se transformam também em alimento para quem tem fome, água para quem tem sede, remédio para quem está doente, abrigo para quem sente frio. O dinheiro não é apenas fruto de nossa excelência, mas é o retrato de nossa consciência. Não importa se você tem muito ou pouco. Com a sabedoria do céu, ganhe tudo o que puder, economize tudo o que puder, doe tudo o que puder. Nesse momento, convido você a orar comigo. Poderoso Deus, amado Pai, obrigado, Senhor, por mais um dia. E obrigado, ó Pai, por essa palavra tão pontual, Senhor, em nossas vidas. Nós queremos, ó Pai, hoje entregarmos os nossos recursos financeiros e o que somos ao Senhor, para que possamos entregar tudo o que somos e tudo o que podemos, ó Pai, entregar ao Senhor. Também rogo, ó Pai, por aqueles que depositaram pedidos, ó Pai, sinceros aqui nos comentários, que o Senhor possa atender conforme a Tua vontade. São pedidos de pessoas que estão passando por problemas, ó Pai, muito difíceis, ou que estão vendo familiares, parentes, sofrendo também, Pai. Por favor, ouça o clamor dessas pessoas. Esse é meu pedido, meu agradecimento. Em nome de Jesus. Amém. Obrigado por sua companhia. Aguardo você para mais um devocional amanhã.